Olá pessoal, aqui é o Gu e esse é mais um vídeo que eu acho que vou começar tipo uma série de vídeos que é tipo Coffee Time ou Coffee Time, não sei como é que eu vou nomear ainda, mas se eu escolher o nome vai estar aqui no título, que é que eu venho num café aleatório coreano e aí eu peço uma coisa. Hoje no caso eu pedi um frappuccino de cookies and cream, que é muito bom, aliás eu achei que fosse tipo gorduroso e cagado, mas é muito gostoso. Enquanto eu tô aqui, eu conto pra vocês alguma história e falo sobre a vida e tudo mais, então espero que vocês gostem. Pra começar, né, essa série de vídeos que eu quero fazer sobre a universidade na Coreia, o primeiro vídeo tem que ser sobre o começo de tudo, não é mesmo? E tá, o começo de tudo na verdade foi quando eu recebi a bolsa e tudo mais, mas isso é tipo muito extenso e eu já fiz milhares de vídeos falando sobre isso. Mas, então hoje eu vou falar sobre como foi meu primeiro dia de aula na universidade coreana. E pra vocês terem uma ideia, assim, de como eu tava me sentindo no dia também e tudo mais, eu tenho que dar um background, tipo, do que aconteceu antes do primeiro dia. Porque aconteceram coisas, aqui. Obviamente, eu tava muito, muito, muito nervoso com tudo. Porque, né, gente, primeiro dia de aula, em qualquer lugar, seja o país que você estiver, seja, tipo, se você tá no ensino fundamental, no ensino médio, na universidade, é sempre o primeiro dia de aula. É sempre, tipo, o primeiro dia de tudo, sabe? Primeiro dia de uma fase nova na sua vida, etc e tal. Meus amigos já tinham me falado que aqui na Coreia eles têm essa cultura de, tipo, antes de começar as aulas, eles se encontram, eles fazem, tipo, um retiro, digamos assim, tipo, eles ficam, tipo, 2 dias e uma noite fora, eles vão, tipo, viajar juntos, o pessoal do departamento todo, eles vão juntos pra algum lugar, pra, tipo, sabe, se conhecer, tipo assim, ficar próximo, sabe? Exatamente, só pra ter tipo uma social mesmo antes de começar as aulas, pra tipo, no primeiro dia de aula não ser tipo, ninguém se conhece. Que eles chamam isso de MT, que é Membership Training. E MTs tem tipo, durante o ano inteiro, em tipo, vários momentos do ano e tudo mais, mas esse primeiro MT é antes das aulas começarem. E eu sabendo que isso acontecia, eu fui lá no meu departamento, né? Eu fui até, tipo, o... Como fala isso? Tipo, o chefe do departamento de cinema. Perguntar, tipo, ah, então, como que eu faço pra saber quando que vai ter o MT, né? Porque eu quero participar e tudo mais. Aí ele, ah, tá, qual que é o seu número de estudante, né? Porque cada estudante tem, tipo, um student ID. Que é, tipo, um número que cada estudante tem na universidade. E aí eu falei, tipo, não, eu não recebi ainda, né? Porque a gente é estrangeiro, a gente vai receber depois. Ele, ah, tá, é porque sem o seu número de estudante eu não posso te dar nenhuma informação. Porque não tem como eu ter certeza que você é um aluno ou não. E eu, tipo, pensando comigo, por que uma pessoa que não é aluna viria até aqui perguntar, tipo, quando que vai ser o MT? Tipo, tá. Aí eu falei, tá bom, mas tem alguma forma de, tipo, algum lugar, tipo, um grupo no Kakao Talk ou, tipo, um grupo no Facebook que vocês têm, tipo, do departamento que vocês usam pra, tipo assim, colocar avisos e conversar e tudo mais, porque, tipo, eu quero conhecer as pessoas, tipo, né? Aí ele, ah, tá, eu vou te colocar no grupo do Facebook, então. Eu entrei no grupo do Facebook e, tipo, não tinha nada. Tipo, era um grupo morto, gente. Tinha, tipo, 1 milhão de pessoas, porque era, tipo, todo mundo que já fez cinema na Hanyang na vida inteira. Tinha posts, assim, tipo, ah, vai ter isso. Mas zero comentário, zero curtida, tipo, ninguém dava zero fodas pro grupo, tá ligado? Eu falei, bacana, um grupo que é morto, tipo, super legal, super útil. Aí voltei uma semana depois e falei, ah, então, e agora? Você pode me falar? Aí ele, você tem um número de estudante? Aí eu falei, não, não tenho, mas tipo assim, eu posso me dar o meu número de inscrição, né, da minha matrícula pra você ver, pra você checar que eu sou um estudante. Aí ele falou, tipo, ah, não, isso não é o que a gente quer, a gente precisa do número de estudante pra te confirmar que você é do nosso departamento. Aí eu, tá, beleza. Aí eu falei com o pessoal lá do Departamento de Relações Internacionais, que é eles que cuidavam das coisas dos estrangeiros e do KJSP também. Eu falei, quando que a gente vai receber esse número de estudante? Porque eu preciso desse número de estudante pra eu ficar sabendo das coisas do meu departamento, né? Eles, ah, vocês vão receber daqui 2 semanas, sei lá, 1 semana, não lembro quanto que era. 1 semana antes de receber o número de estudante, eu fui lá no departamento de novo e falei, olha, você pode me falar quando que vai ser MT? Porque daqui a pouco o semestre já vai começar e vocês não me falaram nada ainda, eu quero participar. Aí ele, não, quando você vai ser o número de estudante? Aí eu falei, ah, semana que vem. Aí ele, ah, então semana que vem você vem aqui de novo e aí a gente, aí eu te dou 2 informações. Aí eu falei, tá bom.
Chegou na semana que vem, segunda-feira, cheguei lá com o meu número de estudante, não tinha ninguém lá. Não tinha ninguém, tipo, de nenhum departamento, tinha ninguém no prédio, tá ligado? Aí eu, ah, que estranho, será que é feriado? Será que uns trabalham de segunda? Será? Não sei. Aí eu, tá, voltei pra casa, fui na terça-feira, não tinha ninguém também. Aí eu, nossa, que estranho, né? 2 dias, não tem ninguém. Beleza, né? O que eu posso fazer? Aí eu mandei uma mensagem pro cara no Facebook, tipo, ah, e aí, quando que vai ser o MT, né? Tal, tal, tal. Não respondeu. Fui na quarta-feira, gente, ele estava lá. Aí eu falei, ah, então, quando que vai ser o MT, né? Agora eu tenho meu número de estudante, você pode me falar, você pode me dar as informações. Aí ele, ah, a gente acabou de voltar do MT. Foi esses 2 dias, a segunda e terça-feira, a gente acabou de voltar. Que pena que você não pôde participar, né? Nossa, muito chato mesmo, né? Mas não tem nada que eu possa fazer por você. Vocês imaginam a minha cara pro cara. Eu tava, tipo, puto, porque fazia semanas que eu estava todos os dias indo naquela porra daquele departamento pedir quando que vai ser MT, quando que vai ser MT. E ele não me falava. E aí agora que eu venho, ele vem e fala, ah, nossa, que pena, né, que você não pode participar. E eu me segurei, a minha amiga tava comigo lá. E eu falei, amiga, se você não me tirar daqui agora, eu vou gritar, eu vou fazer um escândalo. Aí ela, ah, tá bom. Aí ela me arrastou pra fora e a gente saiu. Nossa, quando eu saí daquela sala, gente, eu caí no choro. Nossa, mas eu desabei, tipo, sério, porque... Nossa, eu me senti muito humilhado, sério, eu me senti muito, muito mal mesmo, porque... Velho, sério... Foi muito pouco caso do cara comigo, sabe? Eu fui lá, tipo, na maior boa vontade, com medo, exatamente por ser estrangeiro, sabe? Eu tinha que conhecer as pessoas, eu tinha que ser introduzido e tal, tipo, ter essa ajuda. E ele faz isso comigo, tipo, maior descaso, tipo, como se não fosse nada. Nossa, sério, eu chorei, me senti muito, muito mal mesmo. E foi isso, né? Passaram, tipo, sei lá, 2 dias, aí me colocaram no grupo do Cacau. Do departamento, mas tipo, todo mundo já tava lá. Eu fui o último a entrar, porque já tinha esse grupo desde tipo, milhares de anos antes. E aí, tipo, né, eu nem falei nada, porque risos, né? Tipo, eu falei tipo, oi gente, tal, tipo, tá, mas as pessoas pelo menos sabiam que eu existia, tá ligado? Aí tá, esse é o meu background. Então vocês imaginam, gente, eu não conhecia ninguém. E todo mundo que já tinha ido no MT, ou seja, todo mundo do departamento, menos eu, que já tinha ido no MT, já tinha se conhecido no MT, entendeu? Então eu era a única pessoa que ninguém conhecia e que eu não conhecia ninguém no primeiro dia de aula. Então eu já tava com o meu cu na mão e eu tava tipo, mano, eu tô fudido, né? Eu vou, tipo, já tava preparado, já deu, tipo, agora eu vou sofrer bullying, eu vou ficar, tipo, deslocado, eu vou ser, tipo, o estrangeiro que, tipo, ninguém conversa, o estranho da sala, sabe, tipo, que ninguém conhece. Eu já tava com todos esses pensamentos ruins, tipo, sabe, muito na bad. E eu, tipo, puta, mano, tô fudido. Aí, vamos lá, chegou o primeiro dia de aula. Santo, misericordioso, o primeiro dia de aula. Aí eu pensei comigo, meu, pra eu conhecer as pessoas, conversar com todo mundo, me apresentar também. Eu vou chegar na aula um pouco antes, né, um pouco mais cedo, pra eu ver as pessoas, tipo, quem que for chegando e falar, oi, tudo bem, bom dia, eu sou o Gustavo, tal, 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 prazer. Quase 10h30 eu cheguei na aula, aí tava a professora e tinha uma outra aluna também. Aí essa professora falou, tipo, ah, oi, tudo bem, tal, ela é super legal, essa, tipo, ela é minha professora favorita, na verdade, que é a professora de roteiro, né, que a gente tem, roteiro de teatro. Aí ela, oi, tudo bem, né, tipo, qual é o seu nome, de onde você é, tal. Aí eu falei, ah, sou do Brasil, blá, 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 blá. E aí tinha uma outra menina lá, né, que elas estavam conversando. Aí eu falei, oi, tudo bem, tal, oi, oi, oi. Aí ela, ah, eu sou da parte de teatro. Aí eu falei, ah, eu sou da parte de cinema, né. As aulas da parte de teatro e da aula de cinema, gente, são separadas no meu departamento, tipo, porque tem que, quem quer focar em cinema, que é, por exemplo, no meu caso, quero fazer direção ou edição e quer mexer com o filme mesmo, ela tem, tipo, um certo tipo de aula. E quem quer fazer teatro, que quer, tipo, fazer ou atuação ou mesmo direção de peças de teatro, tem outro tipo de aula com outros horários. Essa menina era do teatro, então ela teve essa aula de roteiro até as 10h30 e eu tinha a partir das 11, entendeu? Então por isso que ela tava lá. Aí beleza, elas estavam conversando, aí eu virei pro professor e falei assim, ah, professora, tem, tipo, alguma loja de conveniência aqui perto pra eu, tipo, comprar um café ou comprar alguma coisa pra eu comer? Aí ela, nossa, eu não sei. Aí ela perguntou pra menina, ah, tem alguma loja de conveniência aqui perto? Aí ela falou, ah, tem sim, se você quiser eu te levo lá. Aí eu falei, ah, tá bom, né? Aí a gente foi juntos até a loja de conveniência, um amor, gente, ela, tipo, foi muito fofa, sério, ela era um amorzinho de pessoa. E ela, tipo, a gente conversou e tal, ela foi super gentil comigo, gente, tipo, nesse momento eu fiquei, tipo, ai, nossa, sério, as pessoas são boas, as pessoas... Sabe, eu não vou sofrer, já tava com esse sentimento. Quem chegou lá, a loja de conveniência não existia mais, tava fechada. Aí ela, nossa, não acredito, porque tinha uma loja de conveniência aqui, né? Então a gente vai ter que ir na outra. Só que a outra loja de conveniência, gente, era tipo na puta que pariu, era tipo na entrada do metrô. Só que tipo, o metrô fica tipo aqui, e a minha aula era tipo aqui. E o campus é tipo gigante.
Então a gente foi andando até lá, e aí tipo já era tipo 10h45. Aí eu, puta que pariu, a gente tem que ir mais rápido, porque eu vou perder a aula. A gente foi correndo, eu fui na loja de conveniência, até comprei tipo um negócio pra ela que ela queria. E aí, ai, obrigada, tal. Eu, ah, não, obrigado você por me ajudar, tal. Aí a gente trocou o número de telefone. E aí eu voltei pra aula correndo, só que eu cheguei na aula, era tipo 11 horas em ponto. E nesse momento, obviamente, tava todo mundo lá já, tipo, todos os alunos estavam lá. Então o meu plano, tipo, de chegar mais cedo e conhecer as pessoas do meu departamento, tipo, do meu curso, falhou totalmente, porque eu cheguei lá em cima da hora e não consegui falar com ninguém. Então eu cheguei, tipo, ah, deixa eu só me dar. Sentei lá quietinho e a gente teve a aula e tal. Só que, tipo, na primeira semana as aulas foram, tipo, nada. Ela, tipo, só introduzia, tipo, ah, na nossa aula a gente vai ter isso e tchau. Era isso. Então a aula, tipo, durou 20 minutos e a gente foi liberado. Todo mundo saiu, tipo, ninguém nem falou, tipo, com ninguém, nada, sabe? Todo mundo saiu e foi embora. Aí eu, ah, então tá, eu vou pra casa, né? Porque a nossa outra aula era, tipo, só de tarde. Aí eu tava indo pra casa e tal. Aí eles mandaram uma mensagem no Cacau, tipo, ah, quem tá livre agora? Vamos se encontrar no Coaban. Coaban é, tipo, Raguaban, que é, tipo, o quarto do departamento, a sala do departamento. Tipo, cada departamento tem, tipo, uma sala que todo mundo lá se reúne ou fica lá, tipo... É uma sala pros alunos, sabe? De cada departamento. Aí eu falei, ah, tá bom. Ah, eu tô livre, né? Onde que é? Aí ela, é nesse prédio e tal. Aí eu fui até lá. Aí chegando lá, tava, tipo, outras pessoas já estavam lá, né? Só que, tipo, tava muito legal, porque, tipo, tava todo mundo com aquele sentimento, tipo, ah, hoje é o primeiro dia de aula, nós somos, tipo, nós somos calouros, tal, a gente não se conhece direito, a gente não sabe como funcionam as coisas. Tava todo mundo, tipo, assim, muito meio que tímido e, tipo, curioso, tipo, de como as coisas funcionam. Eu tava com medo de eu ser o único perdido, sabe? Mas tava todo mundo meio que perdido. Então eu meio que fiquei, tipo, ah, que bom. Porque eu cheguei atrasado na aula, na primeira aula, que era na aula de roteiro, o menino virou pra mim e falou, tipo assim, ah, você é o Gustavo? Aí eu falei, sou. Ele, ah, por que você não veio na aula? Aí eu falei, mas eu fui na aula. Aí ele, ah, mas eu não te vi lá. Aí eu falei, ah, eu cheguei, tipo, super atrasado e, tipo, ninguém, tipo, nem consegui dar oi pra ninguém. Ele, ah, tá, por isso não sei o quê. Aí ele, ah, prazer, tal. Aí eu fiquei, ah, tipo, que bom, as pessoas sabem que eu existo. Tipo, as pessoas sabem meu nome. Aí eu, tipo, ah, legal, né? Aí a gente sentou, tipo, cada um sentou um do ladinho do outro. A gente falou, tipo, ah, não tava todo mundo lá, tipo, todo mundo do curso, mas, tipo, tinha bastante gente. Ah, então vamos agora se apresentar, tal, tipo, porque muita gente não foi no MT, né? A gente não se conhece e tal. Então cada um se apresentou, né? Aí chegou a minha vez, ah, eu sou o Gustavo, eu tenho 20 anos, sou do Brasil, tudo mais, blá blá blá. Só que, tipo, eu errei, porque na minha cabeça, quando eu fiz a conta pra idade coreana, eu tinha 22 anos, mas na verdade, na idade que eu tenho 21. Então eu falei pra todo mundo no primeiro dia, tipo, ah, eu tenho 22 anos, mas na real eu tenho 21. Aí todo mundo tava me chamando, tipo, de o pai de Hyun, mas na verdade a gente tinha a mesma idade, tá ligado? Então depois isso ficou confuso. E até hoje, tipo, tem gente que me chama de Hyun, aí eu, tipo, não, mano, eu tenho a sua idade, não sou mais velho que você. Aí, ah, é mesmo, tá? Desculpa, esqueci. Mas enfim. E aí eles falaram, ah, vocês vão comer, né? Porque já era, tipo, meio-dia, quase uma hora, né? Aí eles resolveram pedir jajangmyeon, que é aquele macarrão preto, né? Que... Na verdade é tipo chinês, né? Mas aqui na Coreia eles comem muito, é muito gostoso, é tipo super barato. Então é tipo muito bom. Aí a gente dividiu como era tipo kits, né? Era tipo dois pratos e uma bebida, dois pratos e um acompanhamento, dois pratos, não sei o quê. A gente teve que dividir em duplinhas, né? Pra fazer o pedido. Aí a gente pediu tal. Aí a gente esperou, aí tipo, chegou, a gente comeu junto e tudo mais. Aí, tipo, enquanto conversava e ria, aí, tipo, se conhecia, um alívio pra mim, porque eu tava muito achando que eu ia morrer e que eu ia, tipo, sofrer, que ia ser, tipo, meninas malvadas no primeiro dia da Cathy Heron, que ela vai lá e ela senta no banheiro e ela, tipo, come sozinha. É isso que eu pensei que ia ser o meu primeiro dia, gente, eu juro pra vocês. Porque, sério, todo mundo é coreano, gente. Tinha, tipo, eu e mais três pessoas que eram chinês. O resto era, tipo, todo mundo é coreano. E eu fiquei, tipo, muito assim, mano, eu sou o único estrangeiro daqui. E, tipo, meu coreano não tá bom ainda. Não vou conseguir me comunicar direito. Não vou conseguir entender as coisas. Eu vou, tipo, tomar no cu. Mas... Ainda bem que, tipo, não foi assim no primeiro dia. E todo mundo foi, tipo, muito amorzinho. Me receberam de braços abertos. Tipo, sério, foi, assim, um alívio. E foi muito bom. E, é, basicamente foi isso. Todo aquele medo, toda aquela insegurança, todas aquelas preocupações. Tipo, ai meu Deus, vou ficar sozinho. Ai meu Deus. Meninas malvadas. Ai meu Deus, eu vou sofrer bullying. Esse tipo de coisa, sabe, foi, assim... Jogou pro alto, sabe? Sumiu. Cada momento que passava, eu tava tipo, nossa, tipo, sério, eu me preocupei à toa. Tipo, ai, que idiota, tipo, não precisava ter me preocupado tanto. Mas, né, gente, primeiro dia, todo mundo fica inseguro. Todo mundo fica, tipo, ai, como que vai ser? O que vai acontecer? E sobre o idioma, tipo, obviamente, tinha momentos que eles falavam coisas, tipo, muito rápidas. Ou, tipo,
usavam, sei lá, algumas expressões que eu não conheço. Aí eu falava, tipo, o que que você quer? Quê? Por que que você disse? Aí eles, tipo, explicavam de outra forma pra mim, eu falava mais devagar. Mas, não tive problemas. E o que os professores falavam, eu consegui entender tudinho, tipo, direitinho, tipo, o que que tinha que fazer e tudo mais, como ia funcionar. E por mais que eu tenha entendido tudo, como eram só instruções e, tipo, sabe, ah, como vai ser as aulas, eu falei, tá, isso, essas coisas básicas e simples eu consegui entender. Agora, quando chegar as aulas, que vai ser conteúdo mesmo, eu quero só ver o que vai acontecer. E aí, isso vai ficar para um outro vídeo que eu vou falar, tipo, como são as aulas na Coreia, como são as aulas do meu curso. Mas, enfim, basicamente foi isso. Se você tá vindo pra Coreia estudar, não fique com medo no seu primeiro dia de aula, tipo, de que você é o único estrangeiro e que todo mundo é coreano e, tipo, todo mundo vai ficar, tipo, pra você. Tipo, que nem aquele vídeo que eu falei, tipo, coreano sem medo de estrangeiros. No meu caso, não. Coreanos não tem medo de estrangeiros. Eu falei no vídeo também que não tem medo de estrangeiros, mas tudo bem. Ninguém hesitou em vir falar comigo. Ninguém, tipo, ficou com medo de mim. Ou ficou com medo, tipo, de que eu não fosse entender. Ou ficou com medo que tinha que falar inglês e não sabia falar inglês direito. Esse tipo de coisa. Não teve isso. Todo mundo foi, tipo, simpático. E, tipo, tomaram a iniciativa de vir falar comigo. E, tipo, quando eu ia falar também, era, tipo, super de boa. Então, se você tá vindo pra Coreia estudar, não se preocupe que você vai ser bem tratado, assim. Ninguém vai, tipo, te jogar de lado, tipo, te ignorar e, tipo, te tratar como se você não existisse, que era o que eu tinha medo. Assim, essa foi a minha experiência, né, gente? Obviamente tem vários tipos de pessoas em, tipo, todo lugar do mundo. Eu não sei se, tipo, é por causa do meu tipo de curso ou se é por causa das pessoas que estão lá. Não sei, cada caso é cada caso, né? Mas no meu caso foi, tipo, muito bom. E então, assim, e tudo aquilo que eu me preocupei e fiquei morrendo de medo, sabe? De nada me serviu, sabe? Então, se você tiver com medo do seu primeiro dia de aula, com medo de uma escola nova, de uma universidade nova, de um lugar novo, sabe? Filtra os seus sentimentos, assim. Não deixa suas preocupações, suas inseguranças tomarem conta de você, que você, tipo, acaba se fechando mesmo, sabe? Eu tava com medo disso, que exatamente por eu estar com medo da situação, eu me fechar e as pessoas olharem pra mim e falar, tipo, ai, não vou falar com ele, que ele parece que ele tá de mau humor, ou ele parece metido, essas coisas. Então, tipo, no primeiro dia de aula, mesmo que eu tava morrendo de medo, eu, sabe, tentei ir atrás das pessoas, tipo, obviamente, não cheguei, tipo, oi, tudo bem? Oi. Não fiz isso. Mas quando surgiu a oportunidade de eu conhecer as pessoas que foi aquilo lá, tipo, de se encontrar na sala do nosso departamento, eu peguei a oportunidade e falei, tá bom, vamos lá, você pode fazer isso. E mesmo que eu tava morrendo de medo de tudo que fosse acontecer, do que as pessoas iam fazer e o que elas iam pensar e tudo mais, sabe, eu fui e, tipo, não olhei pra trás, sabe? Eu fui e só fui, tá ligado? Tipo, só vai. O que foi pra acontecer, vai acontecer. A gente tem que tirar o melhor de todas as situações, entendeu? Se vocês têm sugestões de vídeos, ideias ou perguntas, coisas que vocês sejam curiosos sobre a universidade aqui, pode deixar aqui nos comentários que eu vou ler. E aí, as coisas que eu acho que eu consigo responder e fazer, eu vou fazer vídeo sobre. E muito obrigado por assistir. Se inscreva no canal se você não é inscrito, deixe seu like. E a gente se vê numa próxima. Até mais. Sabe quando tem aqueles gelinhos? É tipo, tem gelinhos, então eu tô, tipo, tomando e mastigando ao mesmo tempo. E eu adoro isso, porque aí eu não preciso almoçar, porque eu já tô comendo aquelas. Não, brincadeira, gente. Como direitinho. Mas é bom esse negócio. É bom.